Olá e seja muito bem-vindo, eu sou o Aquila, bem-vindos a Hearts of Iron 4 aqui no canal do Aquila, me apresento vocês comigo, jogando a primeira vez com a 1RSS tentando restaurar aqui os Romanovs no poder, né? Vai funcionar? Não tenho a mínima ideia, galera, não tenho a mínima ideia, tá? Então, a primeira coisa que eu vou fazer é tentar fundir todo esse exército aqui em um exército só, tá vendo? É a primeira coisa que nós vamos fazer. Vamos ver se vai funcionar. Beleza, ok. Tá fundido aí. E agora eu vou começar a separar aqui um pouquinho, galera. Já volto com vocês. Na verdade, antes. Lembra daquele exército que eu mandei treinar? Pois é. Tá treinado aqui, ó. Vamos colocar ele aqui. Nem sei onde eu vou colocar. Mas enfim, seja o que Deus quiser aqui. Reforço o máximo possível. Então esse exército tá aqui, né? É um bom exército, galera? Não. Não é um bom exército. Ele tá sem equipamento. A coisa tá feia, tá? Coisa tá feia. Mas quem sabe ele consiga aqui pelo menos montar uma linha de frente aqui minimamente decente, né? Eu sinceramente não sei se isso vai ser verdade, mas nós esperamos que sim, né? Vamos ver aqui, galera. Já vou montar aqui as linhas e já volto com vocês. Ok, galera. Fiz as linhas aqui, fiz as devidas movimentações manuais, né? Eu vou ter um enorme problema aqui, que é a nossa linha de entrega de suprimento. Ela tá quebrada, tá vendo? Em particular, ela sai daqui, a linha de abastecimento, tá vendo, galera? Só que ela tá quebrada ali e por enquanto é isso, né? Então o que, que nós vamos fazer? Colocar pra todo mundo aqui avançar de forma agressiva enquanto o Stalin não tá respondendo. Vamos soltar, ver o que, que acontece, torcer aí. Tá todo mundo torcendo aí, galera? Então torce mais, porque o negócio tá feio. Deixa eu ver quantas fábricas aqui militares eu tenho. Basicamente nenhuma, né? Tenho duas fábricas militares. Yay! É isso, a gente vai ter que lutar com o que a gente tem aqui. Let's go. Só vamos, galera. Só vamos. Vamos ver o que, que acontece aqui. Vamos avançando aqui. Vamos avançando. Vamos tentando recuperar aqui. Vamos ver o que, que vai rolar. Ganhei mais unidades, é isso? Interessante. Deixa eu pegar essa unidade aqui. Coloca nessa linha aqui. Let's go. Pronto. Tem mais ainda? Mais alguns aqui, galera. Ó. Os aqui, das partisan. Perfeito. Você venha correndo pra cá. Boa. E você... entra aqui. Só vai. Pronto. É isso. Ok. Mais umas linhas feitas aqui. Algumas unidades estavam faltando. Vamos continuar. Oh, God. Não. Oh, no. Aqui não. Avança pra cá. Tenta cortar aqui, porque... avançar em cima das unidades soviéticas. Bom, eles têm suprimento e eu não, né, galera? Hospital de campanha, ok. Hospital nível 2, será? Maybe. Logística nível 2, vai. E galera, a coisa... Oh, no. Os caras já estão me sacaneando aqui, galera. Os caras já estão me sacaneando. Tô achando que não vai dar, hein? Tô achando que não vai dar. Galera, doutrininha disponível. Vamos pegar isso aqui, ó. Let's go. Sem suprimento. Lindo. E tem mais alguns regimentos aqui que chegaram pra gente. Vamos pegar esses caras. Why not? E inclusive eu vou colocá-los aqui, né? Eu vou fazer uma outra linha aqui que tá complicada pra mim, galera. Que é uma linha nessa região aqui, ó. Tá? E eu vou atacar pra essa região aqui. Perfeito. Perfeito, né? Deixa eu ativar aqui de novo. As coisas acontecerem. Basicamente, do outro lado, a gente tá perdendo um monte de território. Não estamos nem perto de ganhar o que a gente precisa ganhar aqui, de fato. Mas a coisa tá indo devagar, galera. A coisa tá indo devagar. Tá indo, assim, né, pra nossa capitulação. Mas tá indo pra algum lugar. Investimentos aristocráticos. Legal. Interessante. Eu gostaria de descer pra cá. Mas eu acho que a guerra tem que ter terminado pra gente chegar ali, né? Então, tudo bem, é a vida. O que, que a gente vai fazer, galera? Vamos fazer outras coisas que a gente precisa. Velocidade de mobilização, coisas desse lado aqui. Salvo engano, bem por aqui. Cadê? Não, tá desse lado aqui, na verdade, né? Cadê a nossa tecnologia? Tá aqui, certo? Fácil de pesquisa. De fato, tá aqui. Pra chegar lá, a gente tem que pegar isso aqui. Um monte de tranqueira aqui. Então, let's go. Vamos aqui e depois a gente vai descendo. Indústria pesada, galera. Eu vou continuar descendo aqui. Eu só quero mostrar uma coisa pra vocês. Olha só. Como é que tá? Bonito, né? Tá, qual que é o problema? A gente não tá conseguindo efetivamente avançar, tá? A gente tá em 21% ali. O país tá controlando 89%, só vai capitular quando controlar 48%. Ou seja, cara, se eu não tomar Moscou, basicamente é nada feito. Basicamente, galera,
nada feito. Se eu não tomar Moscou, nada feito, basicamente, tá? E isso é bem complicado pra mim, tá? É bem complicado. Deixa eu pegar esses caras aqui e trazer pro outro lado aqui. Dinheiros nível 2, yes! Vamos descer aqui nas artilharias, galera. Tá? Isso vai ser necessário pra gente. A coisa não tá tão bonita assim, mas eu pensei que ficaria pior, galera. Eu pensei que ficaria pior. Nós estamos fazendo pequenos avanços aqui, né? Avanços aqui, lentos, mas avanços, né? O que me deixa feliz. Doutrina ofensiva, por favor, pra gente não perder organização enquanto tá andando. E carismático pra recuperar mais rápido, ok? Você é doutrina ofensiva com certeza. E eventualmente a gente pega alguma outra habilidade especial dele aí. Por enquanto tá ótimo. Deixa essas coisas aqui acontecendo. Nós estamos conseguindo pegar isso aqui, né? Isso é muito bom. Você é um barco. Com um barco a gente não faz nada. E por enquanto é isso, certo? Certo, ok. Ok, galera. Rebelião nacionalista da República da Geórgia. Ela pode declarar guerra em mim ou no nosso inimigo, né? Bom, no nosso inimigo é melhor. Então declara lá, dou acesso militar. Let's go, vem comigo. Vem comigo, Geórgia. Vem comigo, cara. Vem comigo, depois eu te explico. Beleza? Beleza, né? Então vamos. Ok, galera, agora a Ucrânia tá querendo se libertar e declarar guerra à União Soviética. Bom, a Ucrânia é uma enorme região aqui. Eu não quero liberar ela, não. Eu vou deixar ela declarar guerra comigo. Iris Wariris. Ela tá aqui, ó. Né? Infelizmente vai ter uns exércitos ali, provavelmente cheio de manpower, de equipamento e coisas que nós não temos aqui, que nós adoraríamos ter. Mas Iris Wariris. Venha pra cá, na verdade. Você pegou Stalingrado, tá querendo descer? Não. Vem pra cá e pra cá, eu acho. Você vem pra cá e pra cá. E por enquanto é isso? Por enquanto é isso. Tá bom. Esse cara tá vindo pra cá. Eu tô fazendo um monte de ordens manuais, galera. A guerra tá demorando bastante por conta disso, né? Só que, sinceramente, é a melhor maneira aqui. A gente tá sendo bem efetivo. Estamos quase em Moscou, né? Quem diria que a gente ia chegar em Moscou dessa forma, né? Nunca duvidei, hein? Corre gritando. Só vamos. Agora vamos jogar homens em cima desses caras, né? Só vamos, galera. Eu peguei alguns generais aqui, tá? Peguei isso aqui. Peguei condições melhores para trabalhadores e também propaganda de guerra contra a Ucrânia, tá? Cara, a Ucrânia tem muito exército. What the fuck, man? Não era pra ter desse tanto aqui, não. A gente tá avançando a passos largos ali. Imagino eu que eles não vão conseguir segurar por muito tempo, não. Espero eu também que eu consiga torrar menos equipamento que eu tô produzindo, né? Vamos ver. Stalingrado, mundo nome pra alguma coisa. Sitzarismo ou Volgogrado. Volgogrado, meu Deus. É isso, Volgogrado. Nunca duvidei. Além disso, a gente tá reparando as divisões aqui. Pelo menos tentando, né, galera? Outra coisa que eu quero fazer é cancelar essas construções aqui. O foco tá no reforço, né? Tá tranquilo, então. Let's go. Doutrinas disponíveis, vamos pegar isso aqui, que vai dar entrincheiramento, organização máxima, isso aqui é maravilhoso. Tá ótimo. Logística nível 2, galera, pega com sucesso, né? Nós queremos logística com certeza, vamos pegar manutenção também. E outra coisa, deixa eu até olhar aqui. Meus equipamentos aqui estão errados, né? Vou voltar pra cá, daí volto pra cá e beleza, deixa assim. Ok, galera, artilharia nível 2, mil maravilhas. Vamos descer aqui também nos antiaéreos, nós vamos precisar. Além disso, galera, olha que coisa bonita que tá esse atrito aqui, ó. E tipo, ó, você ser na União Soviética, você nem se importa. Esse é o mais legal. Especialização em blindados, organização. Cara, a organização é bem decente. Ok. Especialização desse exército. O que mais você pode pegar aqui? Especialista em infantaria, maravilhinho. Ok. Legal. Você vai pegar doutrina ofensiva com certeza. Tranquilo. E você vai pegar doutrina ofensiva também, porque o cara, ele é defensor inabalável e doutrina ofensiva. Eu peguei defensivo? Oh, não. Peguei errado, galera. E aqui a gente precisa de um cara. A gente não tem, então depois a gente vai ter que enrolar um carinha aí. Você pegou o quê? Guerrilheiro? Cara, guerrilheiro não é ruim, na real. 100% a mais de velocidade em trincheiramento é decente. Let's go, galera. Let's go. A 30 mark tá pouco, né? Estamos chegando aqui em Kiev já pra dar um oi.
O atrito é pra criar caráter. Sem atrito é só homens fracos. Exato. Exato. Né? Primeiro que for pra jogar sem atrito, eu nem jogo de União Soviética, porque daí não dá nem graça. Né? Tem que ter um atritozinho, senão não vai. A gente tá produzindo aqui o que a gente tem que produzir. Vamos trocar a artilharia aqui, né? Já produzir artilharia um pouquinho menor. Antiaéreo também tá decente. A gente tem bastante antiaéreo, bastante carro blindado. Artilharia falta de quilo. Artilharia falta, assim, mas muito mesmo. Incrivelmente, a gente tem 9K de equipamento de suporte, que é maravilhindo. Já a gente vai trocar todas essas nossas unidades aqui por alguma coisa utilizável, né, galera? A gente tá atacando Kiev ali, pelo menos chegando em Kiev, né? O atrito aqui tá arrebentando tudo. Estamos tentando forçar a barra aqui. Ô, amigão, vem pra cá, cara. Vem pra cá. Aí, pronto. Faz isso aqui que você já corta metade do supply dos caras. Só faz isso aí. Tá vendo, galera? Não tem como. Tem hora que você tem que dar ordem manual, porque senão simplesmente não vai. Cara, bônus de... Opa, especialista no inverno. Oh, crap. Eu estou sem poder de comando. Então, vamos esperar os poderes de comando aí acontecer. Vamos cortar esses negócios aqui. Na verdade, você vem pra cá e daí vem pra cá. E já corta a zona de supply desses caras aí. Let's go, galera. Let's go! Cara, por que que... Ah, você já tá vendo, ok. Pra cá e pra cá. Pra cá e pra cá. Pode vir nessa direção aqui, boa, né? Vamos começar a cortar o supply desses caras aí. E aí, Kiev? Vai segurar aí até que ano? Até que ano você vai segurar isso aí? Cadê a galera que deveria estar descendo aqui? Opa, você pegou mais alguma coisa aqui? Infantaria, pega aí, é nóis. Boa. Poder de comando, posso colocar ele especialista em inverno? Ainda não, ok. Eu não tenho poder de comando suficiente. Maca, você não está produzindo equipamento de infantaria, eu tô ligado. Mas ninguém precisa de equipamento de infantaria, precisa? Vocês acham que precisa, galera? Equipamento de infantaria é supervalorizado. Super valorizado demais com a minha infantaria. Eu não tô produzindo, galera, porque isso aqui, ó. Deixa eu arrumar aqui, vai. Deixa eu arrumar as fábricas. Aliás. Pronto, ok. Agora eu vou pro... What? Pera, what? Eu tenho uma fucking fábrica? Aí fica difícil, né? Aí complicou a vida. Eu tenho uma fábrica. Aí tá explicado. Aí tá beleza. Ok, capital quase caindo, galera. Falta aqui uns R$2. Pronto, caiu. Isso é o suficiente pra vocês capitularem? Ainda não foi, hein? Deixa eu ver aqui como é que tá. Falta... País controla 33%, não que tiver 23%, ok. Falta pouco, falta muito não. Vamos pegar aqui, galera, consumo de suprimento menos 10%, que é maravilhindo, né? Exatamente o nosso problema aqui por enquanto tá sendo suprimento. Meus exércitos estão basicamente morrendo, porque eu não tenho supply pra eles. Tudo bem, né? A vida. Vamos pegar isso aqui. E vamos pegar isso aqui também. Ofensiva de exército. Cavalaria especialista. Poderia ser moral também. É decente, hein? Moral é muito decente. Consumir menos supply. Adoro. Vocês todos poderiam atacar aqui, por favor? Você pode vir pra cá. Ir pra cá pra controlar esse centro logístico aqui rapidão. Você também pode vir direto pra cá também. Aqui, aqui, aqui. Pronto. Indústria dispersa, que é maravilhoso. Vamos com mais produção aqui, porque sim. Tá devendo um outro equipamento ali, mas não dá nada. Olha só. O Brasil deve muito mais. Tô sossegadão. Vocês, esse cara pode vir pra cá. Esse cara aqui que tá parado pode vir pra cá e pra cá. E por enquanto é isso, né? Vamos dar uma funilada aqui e ganhar da Ucrânia logo. Let's go. Ah, tem a capital aqui, ó. Só ganhar a capital agora? Galera, vamos fazer o seguinte, ataca aqui. Provavelmente vai ser o suficiente. Let's go. Ok, devagarzinho a gente tá jogando manpower na cara da Ucrânia. Pegamos tudo ali da Ucrânia. Vamos ver se ela vai capitular agora. Ainda não? Obrigado. Capitulou, anexa tudo. Let's go. Ah, não dá. Ah, não dá pra eu anexar tudo. Tá zoando, né?
Tá zoando. Passa aí. Pronto. Agora anexa tudo. Obrigado. Yes, galera. Governo russo provisório. Tá ali, ó. Olha que coisa maravilhosa. Hã? Ninguém duvidou. Aposto que ninguém duvidou. Quem falar aí que duvidou, tá mentindo. Vou encerrar esse episódio aqui. Mais que prazer ter vocês comigo. Galera, eu acho que vou encerrar essa série por aqui também, tá? Eu não vou continuar com essa campanha aqui, não. Foi só pra ver se dava pra restaurar o governo russo. É a primeira vez que eu tentei, tá? Na primeira tentativa aqui já deu certo, apesar dos diversos erros aí que nós tivemos no decorrer da série, tá bom? Mas, por exemplo, descobri aquele abraço do ar aqui. Até mais. Tchau, tchau.